Meu nome é Roberto Cardoso Lopes, eu tenho 53 anos, eu sou professor de educação física, com especialização em futebol e vôlei. Eu tenho um apelido carinhoso de Bolinha. A educação física é importante na vida da escola, na vida dos alunos, pois dá a ele uma formação de valores, trabalhando respeito, responsabilidade, cooperação, autonomia. Na aula do Bolinha, os exercícios são mais fáceis e ele não complica tanto. A gente aprende sempre a interagir um com o outro, que pode melhorar bastante a nossa convivência. Ele vê que você não está conseguindo, ele te explica até você entender. Eu vou falar daqui de dentro, porque ele é meu professor. E tipo assim, ele não é só um professor, ele também é nosso amigo, incentiva a gente no que tá certo, no que tá errado. Fica ali em cima para que a gente possa fazer o melhor e tentar melhorar. Bem, pessoal, a minha sugestão de atividade foi uma jogada ensaiada para cobrança de escanteio. Eu vou precisar de dois alunos simulando a marcação de defesa. Roda. Vai! Roda! Esse exercício é um exercício de chute a gol. Eu dividi a turma em dois grupos para trabalhar o grupo que está auxiliando com respeito, a responsabilidade, a cooperação. Olha o campo de bola! Nesse exercício, eu aprendi que você sempre tem que manter uma alternação entre o seu oponente. Eu aprendi com esse exercício que não tem dificuldade nenhuma, é só você tentar fazer, tentar de novo até você conseguir. Super Mestre!